Jovem reúne gerações para o 5º Encontro Nacional, desta vez em Pernambuco, a terra do frevo. Uma realização da NTC Logística, o evento teve o apoio do CETSEP, Sindicato das Empresas de Transporte de Cargas no estado de Pernambuco, e da FETRACAN, Federação das Empresas de Transporte de Cargas e Logística do Nordeste. Na primeira noite, os participantes do evento receberam as saudações do presidente da NTC, Flávio Benatti, do coordenador nacional da Conjovem, Baldomero Taques Neto, do coordenador da Conjovem de Recife, Antônio Neto, do diretor da NTC Logística, Roberto Mira Júnior, e do presidente do CETSESP, Francisco Pelúcio. Todos os que se pronunciaram à mesa de abertura lembraram e ressaltaram o êxito obtido pelos jovens empresários em relação aos objetivos traçados desde a criação da comissão. Também fizeram parte da abertura Roberta Fiorotti, André Ferreira, Ana Carolina Jarruge e André Lauria. André Ferreira entregou a nova edição da revista Brasil Transporte Jovens Empresários ao presidente Flávio Benatti. Em seguida, foi inaugurada a exposição Novas Tecnologias para o TRC, mais uma vez apresentando as novidades em produtos e serviços para o setor, com visita ao espaço dos patrocinadores Bridgestone Bandag, Ourocar Divisa, Man Latina América, Cummins, Ford Caminhões, Hyundai Caoa, Iveco, Omnilink, Petrobras, Pirelli, Scania e Tequis. Após o coquetel, o grupo seguiu para o jantar de boas-vindas oferecido pela Hyundai Caoa. O encontro contempla a troca de informações, interação e também entretenimento dos empresários com familiares e amigos. E vamos ao primeiro dia de palestras. O professor da Fundação Getúlio Vargas, Glauco Cavalcante, campeão de voo livre, dividiu a plateia em 4 equipes para uma dinâmica a partir do tema Decolando para o Futuro. Aplicando os conhecimentos necessários para um voo de asa delta, as equipes gerenciaram as condições da atmosfera para atingir o objetivo. Desta forma, fazendo analogia com o mercado corporativo, Glauco abordou a atitude empreendedora estratégica. Depois de tanta adrenalina, o grupo interagiu e se divertiu com a apresentação do mágico Bianco, profissionais que dão um show. O palestrante é pesquisador de humor e do comportamento positivo e abordou por meio de mágicas e histórias bem-humoradas como transformar o talento pessoal em sucesso profissional, lembrando ao empresário a importância da paixão pela atividade que desempenha. O terceiro e último dia do 5º encontro começou com o balanço da Conjovem. Ana Carolina Ferreira Jarruge e Roberta Fiorotti, vice-coordenadoras nacionais da comissão, exibiram vídeos nos quais os jovens empresários apresentaram as características do transporte de cargas em suas respectivas regiões, as principais realizações dos seus núcleos em 2012. Dispostos a mais desafios, os participantes assistiram à palestra do jornalista Cleiton Conservani, apresentador do quadro Planeta Extremo do Fantástico. Com o tema Limites Extremos, Conservani levou o grupo a acompanhar suas exposições de um extremo a outro do planeta, exibindo as matérias de suas expedições ao Monte Aconcágua, Monte Everest, Monte McKinley, Maratona na Antártica e no deserto do Saara. A determinação em superar limites, documentada nas imagens e no relato do repórter, emocionou o grupo. No final de sua apresentação, Conservani citou o ciclista Lance Armstrong quando disse: "O sofrimento é passageiro, desistir é para sempre." Depois de tantas surpresas durante os 3 dias, ficamos maravilhados com o jantar de encerramento do 5º Encontro Nacional da Conjovem pela Man Latina América. A cultura pernambucana do frevo, cordel e folia, com o tema Noite do Cordel Encantado.